Negativo. Copy that. Mesmo erro bobo, até no mito, entende? É tipo... Se eu entrar lá, eu vou ficar perdido em comando essas porra aí, tá ligado? Pega, vai comer fundo ala de pau durão. Está precisando de XP, KD ou distintivo na sua conta? Acesse a descrição e entre em contato com o Kazuya XP. Por favor.
É, tá respeitando, fica comigo. O homem tá confiante. Olha a bomba! Olha o smoke! Granada de fumaça! Aí sim o ranked seria diferente e tal, tá ligado? O jeito de jogar. Mas tipo. Olha a bomba! O Manzioito tá cagando, tá ligado? Ele não quer botar o VoIP nunca no jogo. Tem que jogar cagando também, mano. E tipo, seria muito legal esse jogo aqui com VoIP, cara. Fora o conteúdo que ia dar pra fazer, tá ligado? Aí eu morri de desgosto, cara. O jogo é bom, né? Segura de futuro. Bota um em 7. Será que 7 tá caro pra caralho? Cara, monta um kitzinho, cara. Se você dar exclamação PC e copiar tudo meu PC aí, ó, botar uma placa de vídeo melhor do que a minha, você roda tudo que você quiser, cara. Só de você botar uma placa de vídeo melhor que a minha aí, você já roda tudo o jogo que você quiser, cara. Você copiar meu PC, tá ligado? Meu PC não sai caro, velho. Montei tudo no AliExpress. Que os caras dá pra não botar VoIP nisso aqui. Parece que os caras não querem trabalhar, velho. Só isso. Pouco de... da comunidade sobrou muito tóxico. Ué, mesma camisa? Tomei banho e vesti a mesma camisa. Caralho, viado, eu grudei muito esse cara, filho. Tipo, cara, mesma coisa, cara. A porra da live do Mundial desse jogo, cara, pegando 300 pessoas assistindo, tá ligado? Tipo, mano, Mundial desse jogo, cara. Tipo, a transmissão BR pegando 3 mil pessoas sendo assistida, cara. Pô, isso é uma vergonha, tá ligado? Isso é uma vergonha, cara. Mas não, os caras tá tudo bem, tá ligado? Tipo, velho, vergonhoso, cara. Tipo, 300 pessoas assistindo, tipo, a Copa do Mundo do jogo, manja? Tipo, cara... Eu lembro quando esse jogo aqui batia, tipo, 100 mil pessoas assistindo, velho, o Mundial. Tipo, suave, tá ligado? Sem ser jogo BR ainda, velho. Os caras tá em todo canto, viado. Tem Conec A, tem fundo A, tem carnê, tem tudo, viado. Se tivesse VoIP no jogo, nego, ia dar tiro pro alto no microfone pra ameaçar os... Ia ser loucura. Mano, vocês pensam muito negativo com bagulho de VoIP, cara. Isso é por isso que não vem mesmo. Ah, nem vou argumentar nada, não, mano.
tanto a empresa e os jogadores não tem visão nenhuma mesmo, velho. Pra imaginar isso daí. Como eu disse, cara, eu concordo que, tipo, vai ter vagabundo trolando, né, gritando os caralho, só que, tipo assim, elo alto, os caras vão estar jogando pra ganhar o bagulho, tá ligado? Igual eu tô falando, tipo, o jogo vai ter conteúdo, mano, e tal.